transformador no entanto os bancos multilaterais de desenvolvimento precisam intensificar seus esforços e trabalhar juntos de forma eficaz e em escala os bancos têm avançado nesse sentido por meio de iniciativas como otimização de balanços garantias inovadoras de portfólio e soluções de capital híbrido também a colaboração entre essas instituições se fortalece por meio do grupo de presidentes dos bancos multilaterais de desenvolvimento o 80 aniversário das instituições de Bretton Woods e a Cúpula do Futuro das Nações Unidas nos chamam a intensificar os esforços para que os bancos multilaterais sejam autores-chave de arquitetura financeira do século XXI. Isso implica reformular as estruturas de governança para ampliar a representatividade dos países em desenvolvimento, implementar modelos operacionais que facilitem o acesso ao financiamento, aumentar a capacidade de financiamento e conceber ferramentas de avaliação para maximizar o impacto do de desenvolvimento. No centro desses esforços está a necessidade de garantir que o apoio dos bancos multilaterais seja orientado pelas prioridades nacionais de desenvolvimento, proporcionando benefícios tangíveis aos países beneficiários. A reforma de governança global é uma prioridade da presidência brasileira do G20, com base no trabalho das presidências anteriores. Estamos formulando de maneira inclusiva e colaborativa um roteiro do G20 para promover bancos multilaterais melhores, maiores e mais eficazes. Para alcançar essa agenda ambiciosa, a presidência do G20 criou sessões dedicadas dentro do Grupo de Trabalho sobre Reforma da Arquitetura Financeira e fortaleceu a colaboração dos bancos multilaterais por meio do grupo que reúne os seus presidentes. Neste contexto, gostaria de destacar a nota conjunta da presidência do G20. E dos co-chairs do grupo de trabalho do G20 sobre reforma da arquitetura financeira internacional, acerca do caminho que os bancos multilaterais de desenvolvimento devem percorrer para que se tornem melhores, maiores e mais eficazes. Gostaria também de agradecer a importante contribuição dos próprios bancos e do grupo de presidentes, em particular através do seu documento de ponto de vista, Viewpoint, que traz contribuições instrumentais para a iniciativa. O roteiro do G20 para bancos multilaterais de desenvolvimento será submetido para aprovação dos ministros de finanças e presidentes dos bancos centrais na sua quarta reunião em outubro, após deliberação com os membros do grupo, os bancos multilaterais e os grupos de engajamento do G20. Também levaremos essa proposta a fórum chave que discutem a reforma da governança global como finance in common. Entre os componentes centrais do roteiro do G20 está o incentivo a compromissos ambiciosos para a reposição do capital e a expansão das janelas concessionais dos bancos multilaterais.